O PR lá vai sair. Olha lá, barulhão. O polícia vai sair de novo. Isso aí mesmo, pingueira. Tem que fazer teste motor. Concluir a missão do WLD, velho. Tá indo uma pensão, ó. Fazer teste. Não tinha foto dos tiros comandos. Thank you.
quilômetro. Eita, volta junto. Tira a foto boa! Esse é o... me assustaram agora, vieram. Esse é o Criquen chegando, hein? Ai, cara, pior que não voa, né, velho? Vamos guardar ele. Ô, mas que dia que vai ser daí, mano? Vai fazer o quê? Cara, três meses já que tá aí? Vai fazer. Três? Vai fazer aniversário. Tá movimentando o Amas lá, ó. E tá chegando um outro daquele outro momento. Ó, o azul lá dentro, lá. Tá, é, o azul lá. Amanhã. Eduardo. Oi? Cancelou. Cancelou? Que é da puta, os caras que fazem isso. Agora, os caras não almoçaram, tá aqui desde cedo pro cara. Eu bati com o treino o dia inteiro, velho. Aí fui pra casa, tomei uma ducha e vim aqui correndo, eu tô tudo quebrado. E eu vou estar trabalhando. Ó, os dois aqui? Os dois estão felizes, hein? Rafael, Augusto, tem qualquer também? Novidade de Baby Shark, você dá um... Olha lá, o cara parou. Vai fazer o mesmo.